bene già, ti sciogliamo, no? Gravava, eu saí na rua. Yeah. Parece que os pontos estão mais perdendo medo. Era pra ter pelo centro, né? É. Eu tinha que fazer um tour lá de cima. Uh-huh. Lá da entrada lá e sair aqui na rua. Bonita a ficha também, né? É. Aqui o negócio tá muito bonito, não.